ao som do acordeon de Bruno Moritz, damos início a mais um Câmara Acústica aqui pelo canal 9 da Blue TV e também pelo canal da Câmara de Vereadores de Itajaí no YouTube. Boa noite, Bruno. Tudo bem? Boa noite. Como é que tá? Muito prazer estar aqui. Maravilha. Bruno Moritz, um talentoso músico brusquense que faz shows aí por toda a região e já tem também um reconhecimento nacional muito importante no instrumento do acordeon. Bruno, conta pra gente, primeiro, como é que começou o teu gosto pela música e o teu primeiro contato, assim, com esse instrumento? Bom, os meus pais contam que era uma criança muito... que não parava, assim, né? Eles descobriram que a maneira mais fácil de me fazer sossegar era colocando música. E a partir daí, lá em casa sempre teve bastante instrumentos, tinha piano, né? Meu pai tocava um pouco de gaita de boca, flauta. Então, a partir daí, surgiu sempre essa curiosidade, né? E na minha época de infância, existiam aqueles instrumentos que eram de brinquedo, né? A gente não sabe dizer se eram instrumentos de brinquedo ou brinquedo que era instrumento, mas enfim. E eu ganhei num Natal um acordeonzinho bem pequenininho, que comparado a esse aqui, daria desse tamanho assim, né? Um palmo desse aqui. E dali em diante, eu comecei a pegar gosto pelo instrumento e fui tocando minhas primeiras notinhas. E daí para diante o instrumento foi aumentando de tamanho até chegar nesse tamanho aqui. Brusque é uma cidade de origem alemã, mas que é um país que também usa o instrumento, acordeon, gaita ponto. Mas também a gente é vizinho do estado do Rio Grande do Sul, onde também busca muitas referências já de outra região da Europa. De onde que você buscou as referências e quem foram esses instrumentistas que você se espelhou, Bruno? Bom, as minhas primeiras referências de criança mesmo, ali com 3, 4 anos, são as referências folclóricas, né, da minha cidade, que são principalmente o folclore germânico, até por conta das festas e tudo mais, né? Mas ainda muito cedo eu tive contato com grandes músicos do Rio Grande do Sul. Um deles, para mim, ainda é uma referência, que é o Renato Borghetti, hoje em dia um grande amigo. O outro, daí um pouco da outra ponta do país, né, da Paraíba, que foi o Sivuca, que foi um dos maiores acordeonistas que já passou por esse Brasil. Então, assim, foi uma mescla bastante grande, né? Imagina, ouvir desde música folclórica, a música do Rio Grande do Sul, música gaúcha, e também a música nordestina do Sivuca. Então, isso para mim foi... eu acredito talvez tenha sido uma das maiores riquezas da minha juventude, né? Essa mescla grande de músicas. E quais eram as músicas que você ouvia na infância? Quantos anos você tinha quando começou? Eu comecei a tocar minhas primeiras músicas no acordeon com 4 anos, né? E pelo menos é o que dizem, porque eu realmente não lembro. Mas assim, eu ouvia de tudo um pouco, assim. Não, lá em casa sempre se ouviu muita música. Meu pai comprava na época ainda os LPs, né? De tudo que era tipo de música, tanto instrumental quanto cantada, de orquestral, música clássica. Passei por muitas referências mesmo. Até eu acho que é aí que tem eu tenho essa fusão, essa mistura dos elementos musicais. É importante destacar, então, que não saiu das rádios e da televisão a tua identidade musical propriamente. Saiu da escuta de um trabalho diversificado de todo o Brasil, de outros países também. Exatamente. A rádio, realmente, a gente não ouvia quase em casa, né? Era mais mesmo a seleção que meu pai fazia, vamos dizer assim, né? E depois, claro, fui buscando aquilo que eu mais gostava, as referências do instrumento que eu mais gostava, e daí fui também criando meu próprio jeito de tocar, né? Depois, junto com o acordeon, outros instrumentos também chamaram sua atenção? Você também começou a desenvolver? Há um fácil diálogo de aprendizado com violão, com piano? O meu caminho mais óbvio foi o piano, né? Por conta de que não existiam professores de acordeon na época, né? Então, o que se pensou? Vamos colocar o menino na aula de piano, porque o piano, pelo menos a mão direita, é igual, né? A mão direita do piano
é igual à mão direita do acordeon. Então, pelo menos 50% do instrumento ele vai desenvolver. É, eu aprendi a tocar piano, então a ler partitura. É, se não me engano, eu aprendi a ler partitura antes mesmo da leitura formal do ABC. É, o que me facilitou também muitas coisas. E a partir daí, um pouco mais tarde, na adolescência, fui tomando gosto por entender como é que os outros instrumentos funcionavam. Então, eu passei a procurar instrumentos de sopro, instrumentos de corda, como violão, baixo, né, os instrumentos de sopro, eu toquei clarinete, flauta transversal, o trompete, trombone. E realmente aquela curiosidade de adolescente de saber como é que, né, quais eram as possibilidades, as outras possibilidades com aqueles outros instrumentos. Também me enriqueceu bastante a vida musical nesse aspecto. A melodia, intimidade melódica. Exatamente, melódica, harmônica. Bruno, tem como executar mais uma peça, mais uma canção para a gente poder ouvir aqui no programa? Vamos lá, vamos de Vizinhança Tranquila. Esse é Bruno Moritz, mais uma referência musical da região que já é tão rica aqui de músicos, né, Bruno? Bruno, é essa música, ela e a primeira que você executou no início do bloco, elas são autorais, é isso? São autorais, são músicas minhas. A primeira se chama Sivukiana, que eu fiz homenagem ao mestre Sivuca, né? É, e essa segunda, Vizinhança Tranquila. A primeira, uma bossa nova, misturada com um pouco de choro. E essa segunda já é um choro canção mesmo. Né? E como é que é esse trabalho de compor, de compositor de músicas instrumentais, onde o tema tem que ser desenvolvido a partir de tempos, de ritmo, de nota, sem uma letra? Como é que é isso? Ah, é um trabalho muito agradável, né? Na verdade, porque a gente fica bastante livre. Né? A gente não tem aquela... A gente tem a pressão do tema... Né? Mas, ao mesmo tempo, a gente pode desenvolver de uma maneira mais livre, né? mais tranquila. É, o músico instrumental é sempre aquele cara que ele tem que dar o tema, mas sem dar a letra, né? O que compromete e que dificulta um pouquinho também o trabalho. Né? Você tem que emocionar, mas sem estar falando palavras que podem tocar a pessoa. Né? Então, realmente é um pouquinho mais complicado, mas, ao mesmo tempo, muito, muito interessante, né? Porque... É a partir, até estudando a própria história da música, né? É a partir da música instrumental que se desenvolve depois a música cantada. Essa música, o roteiro que ela segue, ele geralmente o carro-chefe é a emoção da hora de fazer ali, que leva para um caminho ou para o outro. Exato, ou se a gente quer que a pessoa se agite num certo momento, né? Ou que ela tenha recordação, saudade, alguma coisa assim. É, a temática musical é sempre muito ligada aos sentimentos, né? A própria história da música lida com as musas, né, que são ligadas aos sentimentos humanos, né, da Grécia Antiga. Então a gente acaba tendo essa referência, apesar de muito tempo atrás,
a gente acaba tendo essa referência que é eterna, né? É eterna na música. Quantas composições você já tem, Bruno? Olha, registradas talvez umas 40, 50. 40. Outros artistas já buscaram com você? Já. Alguns artistas já gravaram músicas minhas, assim como eu também já gravei em CDs meus músicas de outros compositores, né? E é muito legal essa troca, essa influência de poder gravar a música dos outros, né? Um grande músico que visita muito Itajaí, que é o Arismar do Espírito Santo, sempre vem para as oficinas, para o festival de música. Ele sempre fala que música dos outros é que nem filho dos outros. Você tem que cuidar, mas também não pode ser aquele cuidado excessivo, né? Então você tem que ter uma certa liberdade, assim, mas não pode abraçar de uma maneira que deixe sem ação, assim, né? E esse cuidado de registro que você tem é importante até para que ele... Porque daí é uma propriedade sua, do artista Bruno Moritz. O outro artista, ele pode até utilizar ela. Sim. Mas ele tem que respeitar alguns caminhos, é isso? Porque ela não precisa ser totalmente fiel ao que você compôs. Como é que funciona isso? Existe uma certa fidelidade, né? Mas alguns artistas, eles pedem 100% de fidelidade. Outros te deixam à vontade para você imprimir a sua marca em cima da composição deles. Enfim, isso muda, varia bastante, né, de artista para artista. Eu sou um cara, por exemplo, que eu gosto de deixar as pessoas bem à vontade. Ó, quiser mudar ritmo, né, se quiser incrementar, se quiser tirar parte, botar parte, fica à vontade. Se quiser usar só como citação, né, porque a música tem muito disso também, né. Enfim, eu acho que essa liberdade é importante até pelo motivo da criação, né. Hoje você está com 33 anos, 33. Jovem ainda. Opa, obrigado. Jovem ainda, mas já com uma carreira consolidada dentro desse cenário da música autoral, do instrumento, do acordeon, sendo reconhecido e já com diversos prêmios na bagagem, é isso? É, a gente tem trabalhado bastante assim, nessa tentativa da consolidação. Se bem que eu acho que é uma situação que ela deve vir mais para o futuro, a partir do momento que a gente mantém a qualidade do trabalho, né? É ao contrário da fama, né? A fama, às vezes, te toma, assim, te pega por um, dois anos e daqui a pouco ela te cospe fora, né? É o que vem acontecendo muito. Intensa e efêmera, às vezes, do que um trabalho que é construído. Exatamente, no dia a dia. Que é o que vem acontecendo muito, né? Infelizmente, no nosso país, né? Culpa, muitas vezes, pela comercialização total da música, né? Pela monetarização da música, né? Aquela música que precisa ser que nem um produto, precisa vender milhões, porque senão ela não se paga, porque senão a gravadora não tem lucro. Eu, graças a Deus, sempre tive parceiros fantásticos nessa questão. Não me exigiam nada além de um trabalho bom ou maravilhoso, ou um trabalho digno, né? E um desses parceiros, que é daqui de Itajaí, que é o Café Maestro, também, que sempre me deu total liberdade nas minhas criações e que sempre foram grandes incentivadores da minha arte. Então, eu fico feliz porque é essa liberdade em que a gente pode transitar na música que realmente faz da nossa música, da qualidade musical, faz o teu carimbo, a tua estampa, né? Que é aquela situação em que você ouve uma música e diz, pô, quem tá tocando é fulano de tal, né? Você ouve uma música... essa música aí, se eu não me engano, é tal pessoa que está tocando. Então, eu posso agradecer por fazer parte desse time de pessoas que tem total liberdade, né, para fazer da arte a sua expressão. O Bruno vai apresentar mais um pouquinho do trabalho dele e daí, na sequência, já vamos para o intervalo e já voltamos com o segundo bloco do Câmara Acústica agora. Bruno Moritz. Thank you.
Porque politizar é a nossa nova maneira de fazer política. A Câmara de Vereadores de Itajaí definiu medidas sérias nessa atual gestão. Com o Plano Câmara Sustentável, houve uma reforma administrativa e tivemos uma melhor gestão de recursos. Isso rendeu economia de 30% na verba anual da Câmara e foram devolvidos mais de 10 milhões de reais para a Prefeitura. Isso mostra uma gestão eficiente, comprometida e com resultados consistentes. Venha com a gente repolitizar. Voltamos com o segundo bloco do Câmara Acústica. Hoje está conosco o músico aqui da cidade de Brusque, Bruno Moritz. Ele que viaja aqui toda a região divulgando o trabalho de compositor e instrumentista já, um trabalho reconhecido. Bruno, você é hoje um dos melhores instrumentistas do Brasil. Olha, é o que estão dizendo, se é o que estão dizendo, eu agradeço. Você já tem alguns prêmios, quais prêmios que você já recebeu nesse sentido? Bom, eu tenho os concursos de acordeon, melhor, o primeiro lugar na América Latina em 2007, o primeiro lugar da Holland, que é uma empresa produtora de acordeon, também em 2007, e alguns concursos internacionais, segundo lugar no concurso europeu de acordeon, e quarto lugar em duas Copas Mundiais de acordeon na Nova Zelândia e na China. E esse reconhecimento, o que, que ele traz de responsabilidade, de mudança até na carreira, no repensar como é que vai ter que ser direcionado o trabalho daqui para frente? É sempre muito bom o reconhecimento, né? Eu também tenho alguns CDs premiados, né? Eu recebi também o Prêmio Catarinense da Música com o meu CD Tempero Brasileiro. E realmente é uma alegria, mas também, ao mesmo tempo, a gente tem que tomar muito cuidado, né? Porque a gente, vamos dizer assim, a gente fica sendo observado, né? E, querendo ou não, a gente se torna referencial. Tenho certeza e tenho observado muitos acordeonistas que vêm me perguntar como é que tu estudou, o que que tu fez... qual foi a técnica que tu usa, poderia me dar aula, né? Muita gente que também quer as partituras das músicas para poder tocar. Então, assim, realmente a gente tem que tomar muito cuidado, né, com cada passo que a gente dá, porque envolve a formação de tantas outras pessoas também, né? Acaba sendo uma referência, todo mundo busca convergir
para aquilo que você já atingiu, até no trabalho com instrumento, na inovação também, tudo isso conta, não conta? É, eu vejo até por mim mesmo, né? Quando eu era mais novo, cada disco, por exemplo, que o Renato Borghetti ou o Sivuca eles lançavam, eu era o primeiro a estar ouvindo ali todas as faixas, vendo o que eles estavam fazendo de novo, fazendo de diferente, tentando tirar as músicas, vendo quais para que caminho estavam rumando as composições. Então, realmente, eu acredito que, de alguma maneira, hoje em dia, né, essa responsabilidade deva ter caído um pouco sobre as minhas mãos também. Né? E até então, graças a Deus, a gente tem feito bons trabalhos, produtos de qualidade, e tem esses produtos também têm recebido a sua, né, a sua premiação, a sua recompensa. Vamos falar um pouquinho do trabalho do Bruno, que é esse CD aqui, Tempero Brasileiro. Esse CD foi lançado em que ano, Bruno? Esse CD foi lançado em 2014, finalzinho de 2014, isso. 14 músicas aqui, a maioria suas, algumas em parcerias. Como é que foi juntar o talento, o trabalho de outros artistas também? Esse CD foi um CD que foi muito fácil de fazer. Até corro o risco de parecer um pouco arrogante falando isso, mas ele foi um CD assim que ele foi se construindo. Porque o meu último CD, antes desse, tinha sido gravado em 2010. Então eu fiquei 4 anos amadurecendo para fazer esse CD. O que é muito importante para os músicos, diga-se de passagem, esse amadurecimento. Porque eu acho muito duvidoso que uma pessoa que lance um CD a cada ano, que esses trabalhos continuem sendo bons. Porque a produção artística, ela demanda amadurecimento, ela demanda tempo, né? E esse CD, ao longo desse CD, eu fui encontrando os outros compositores, pelos quais eu me apaixonei pelas músicas. Eu fui vendo quais as músicas daquele período que eu achava que podia estar nesse trabalho. E quando eu finalmente vi o repertório na minha frente, eu vi que ele tinha muita influência de todos os ritmos brasileiros. Eu vi que aquilo era um caldeirão de ritmos, de música, de estilos mais brasileiros. E daí foi muito fácil botar o nome nele, Tempero Brasileiro. E graças a Deus, assim que ele foi lançado, finalzinho de 2014, se não me engano, foi lançado em outubro, em dezembro a gente já faturou o melhor CD da música catarinense. Rapidinho ele já conquistou, porque foi um trabalho gestado. Exato. Eu acredito muito nesse amadurecimento do trabalho, né? Eu acho que é necessário. E é a troca de informação. Exato. Também. Nada que é feito assim, a toque de caixa, me parece que fique bom. Principalmente no que tange à arte, né? A arte, ela demanda tempo, demanda respiração, demanda essa troca de fluidos. Muita gente fala que é com o universo, mas me parece que sim, porque, por exemplo, para esse CD, o universo conspirou muito a favor de eu conhecer novos compositores, de dar tempo de, por exemplo, ainda na última semana, quando a gente estava nos últimos ensaios para ele, colocar ainda mais uma música no CD, que é uma música que se chama, inclusive, até ela foi batizada por causa disso, se chama Última Hora. E, então, assim, realmente necessária essa gestação. O trabalho foi gravado, mixado e masterizado nos estúdios Café Maestro, aqui de Itajaí. Isso, é o meu grande parceiro aqui de Santa Catarina, né, o estúdio e a produtora Café Maestro. São pessoas maravilhosas que têm trabalhado incansavelmente para todos os meus trabalhos, para a gestão da minha carreira, inclusive, que é muito importante. Até para os outros músicos, fica a dica: tenha sempre um bom produtor, uma produtora de confiança, pessoas que acreditam no seu trabalho, que admiram, né, o que você faz, e que você também passe a admirar o trabalho deles, que isso talvez seja muito importante. Seriedade, honestidade também com o próprio artista, porque hoje em dia a gente vê muitas, às vezes, promessas e daí chega na hora, o resultado não fica como algumas partes esperavam. Exato. E acaba dando aquele... Dá aquele desentendimento, né? Então, quando é bem pensado, quando é bem gerido, a coisa tende a ir para frente. Eu pedi para o Samuel só colocar mais um close aqui
na imagem, porque o Bruno, essa arte aqui que está no CD, essa... como é que surgiu ela e como é que ela se relaciona com o tema tempero brasileiro e com as músicas que estão no CD? Então, essa arte, se você observar de longe, ela parece ser um desenho meu tocando acordeon. Se você observar ela bem de pertinho, e daí quem tem o CD vai poder ver, quem não tem o CD, entra lá na homepage, que é brunomortis.com, e elas são várias situações do cotidiano de uma cidade. É uma lagoa que tem, daí sobe algumas casas, tem um pessoal fazendo churrasco, um pessoal subindo com tacho de feijão. É bem esse tempero brasileiro mesmo, né? Esse caldeirão louco que é a nossa... Reunir elementos da brasilidade. Da brasilidade, justamente. Isso é um trabalho fantástico do Henrique Neumann, que é um artista de Florianópolis, com quem eu também tive a sorte de topar no meio desse caminho. E ele foi muito rápido em captar minhas ideias e fazer essa arte maravilhosa aí da capa. Bruno, em dezembro do ano passado, 2015, que foi gravado o primeiro DVD. Exato. Foi gravado nos primeiros dias de... Titoco. Titoco, é. Por que esse nome, Titoco? Titoco é meu apelido de casa, de criança, né? Titoco. Exatamente. Titoco. E daí, como ele foi ao vivo, né? Daí, nada mais justo. Quem comprar o DVD, quem assistiu o DVD, vai entender o porquê do apelido e também o porquê do nome do DVD. Né? Como é um apelido de casa, eu quis botar esse nome também porque é uma coisa que foi gravada como se fosse muito íntima, assim, né? As pessoas que a gente gravou dentro do estúdio, mas com um público de apenas 40 pessoas, 40 convidados, né, para assistir o show dentro do estúdio. E foi ao vivo mesmo, não teve aquele negócio de refazer, não, foi altamente 100% ao vivo. A gente ensaiou durante alguns dias para que o show, para que aquelas pessoas que entrassem ali, elas pudessem ver o show. O que está dentro do DVD é o que realmente foi. Não foi nada refeito. Nada, nada, nada. Absolutamente nada. O trabalho aí é complicado para afinar, porque aqui tem 5 músicos. Bruno Moritz no acordeon, Didi Massaneiro, percussão. Mais a bateria de Mauro... Borghezan, Rafael Borges Amaral na guitarra e violão. Exato. Rafael Calegari no contrabaixo. Isso. Com um trabalho com 8 músicas? 9 8 músicas. 8 músicas. 8 músicas, na verdade, eu pensei desde o meu primeiro trabalho, 8 músicas minhas, né? Era um trabalho que eu sempre quis fazer. Tem uma só inédita nesse DVD. As outras são 2 CDs, as minhas músicas dos outros CDs que a gente tinha gravado. E eu quis fazer justamente para ser bem íntimo mesmo, né? O público escutando as minhas músicas pelos meus arranjos, pelas minhas mãos. E ficou muito legal, ficou uma experiência incrível, assim, bem íntima, como te falei, né? E pude contar com esses músicos maravilhosos e com a equipe do Café Maestro, que deu um verdadeiro show. E depois o lançamento foi já em maio deste ano, de 2016, lá na cidade de Brusque. Isso. Eu aproveitei, porque esse ano eu estava fazendo 30 anos de música, na verdade não de carreira, mas 30 anos que eu venho tocando, né? Começou com 3 anos. De 3,5 para 4, né? Então, daí eu quis fazer uma comemoração. E como o DVD ficou pronto bem próximo ali da data, a gente aproveitou também para lançar o DVD, que em breve também a gente deve lançar o DVD nas outras cidades de Santa Catarina, né, com o show do DVD. A TV Câmara de Itajaí, o sinal, ele se estende a Brusque também, tem gente que pode nos acompanhar pelo YouTube, mas o sinal aqui de Itajaí também passa lá em Brusque. Chegando, como tá é que foi a receptividade desse trabalho aqui, lá quando... Olha, sempre que eu faço show em Brusque, eu tenho a melhor receptividade possível, né? A gente fez um show, a princípio a gente ia fazer para 150 pessoas, que era o nosso limite. Começou a vender, a gente teve que mudar para um salão de 300 pessoas. E eu pensei, bom, 300 pessoas é bastante, né? Para uma cidade como Brusque e para um trabalho instrumental, né, como o meu. Graças a Deus, no dia do show, acabaram todos os ingressos. O DVD foi bem aceito. O povo tem comprado, tem assistido, tem comentado. Todo mundo dizendo que gostou muito.
que também ficou bacana, porque você pode assistir ele de dois modos. Você pode assistir todas as músicas, uma atrás da outra, ou você pode assistir do modo que eu mais gosto, que é entre uma música e outra, tem um comentário de uma pessoa ligada à minha vida, e ela vai te fazer entender o porquê de muitas músicas, o porquê da minha carreira, como começou, como a gente chegou nesses 30 anos de música. Cada música tem uma razão. Tem uma história. De ser. Isso. Vamos encerrar o segundo bloco com mais um pouquinho de Bruno Moritz. Vou tocar então uma música minha também, chamada Sem Querer. Sem Querer. Tá no DVD e no CD. Ouvidoria é sua voz na Câmara de Vereadores de Itajaí. Ela está aqui para defender os interesses do povo, orientando, respondendo com clareza e, acima de tudo, assegurando os direitos do cidadão. Por isso, na hora de dar sugestões, pedir informações ou reivindicações, é só ligar 0800 648 3040. Fale com a Ouvidoria e exerça sua cidadania. Uma campanha da Câmara de Vereadores de Itajaí. Thank you.
voltamos com o terceiro e último bloco do Câmara Acústica, que hoje conta com a presença de Bruno Moritz. Bruno, a gente falou no bloco anterior a respeito do teu CD e o teu DVD, que tem músicas autorais e que culminam já uma carreira que você foi construindo ao longo dos últimos anos. Mas, entre as tuas experiências, você já compartilhou o palco com diversos músicos renomados do Brasil, como o Borghetti, que você citou, o Sivuca, mas também Dominguinhos, Oswaldinho do acordeon, Richard Galliano e também Alegre Correia, é isso? Exato. Eu tive muita sorte, né, nesses anos de carreira, de poder topar de frente com esses monstros, né, da música brasileira. Muitos deles que hoje em dia eu posso chamar de amigos, né? Caso do Renato Borghetti, a gente teve até há pouco tempo atrás na casa dele lá, tomando chimarrão, fazendo churrasco, tocando um pouquinho de acordeon, trocando experiência, ele que tem um monte para me ensinar, todos eles, né? Aí tem o caso do Alegre Correia, que é um grande músico que hoje em dia mora em Florianópolis, músico com uma experiência internacional incrível, eu acho que talvez o único catarinense ganhador do Grammy. Então, assim, pessoas que sempre me apoiaram muito, me ensinaram muito e me ensinam até hoje, né? E como é que é o frio na barriga quando tem que... Quando lá, no tempos atrás, que você ainda estava construindo a sua carreira, chegar o momento de dividir o espaço e se apresentar junto com essas figuras musicais? Ah, a gente tem que respirar fundo, porque daí é um momento de emoção, de fã, né? Mistura de sentimentos, aí. Misturado com nervosismo, mas misturado com a pretensão de entrar no palco e fazer bonito. Eu me lembro deixar a assinatura lá. Deixar a assinatura, exato. Eu me lembro aqui em Itajaí, um dos primeiros festivais, quando o Dominguinhos, infelizmente falecido já, mas na época ainda muito ativo, muito bem. Isso há uns, bem dizer, há uns 10 ou mais anos atrás, né? Quando ele me convidou para subir ao palco com ele. Aí daí a emoção bate forte, né? É uma coisa que a gente vira fã mesmo, né? Na verdade, a gente é fã, né? Que o Dominguinhos ultrapassou barreiras, né? Assim, o Dominguinhos foi um dos grandes compositores para acordeon moderno, né, no Brasil, para o forró. O Dominguinhos tinha uma facilidade com o instrumento, uma clareza nas ideias, uma limpidez no tocar. E ele foi, assim, um grande mestre mesmo, né? Os três mestres do Nordeste eu pude conhecer, né? O Sivuca, o Dominguinhos e o Oswaldinho do acordeon, com quem tive também há poucos dias atrás, num evento da nossa patrocinadora, da nossa marca de acordeon da Scandale. E fico muito feliz cada vez que posso, né, encontrá-lo. O cara que me ensinou muito sem saber que me ensinou. Só pelos exemplos, pelos shows e pelos discos que ele gravou. Então, grato a todo esse pessoal, do fundo do coração. E espero um dia poder retribuir também às novas gerações, que, assim como eu tenho certeza, vem aí querendo saber de tudo, né? No acordeon, a gente vê a molecada nova aí vindo querendo saber de tudo, esmiuçar, né, o instrumento. E isso pra gente é bonito, é muito importante. Bruno, antes da gente continuar aqui o bate-papo, executa mais uma pra nós. Tá, ok. Vamos tocar a valsa ligeira, então. Essa faz tempo que eu não toco. Thank you.
Bruno, conta para nós um pouquinho da orquestra de acordeon de Brusque, que parece que, infelizmente, também chegou ao fim. Você foi o idealizador. A orquestra foi um projeto que foi fundado em 2009, né, com alguns alunos que estavam meio assim, que já tocavam bem acordeon, mas não tinham oportunidade de mostrar a arte deles, né? Então, juntei ali 12 acordeonistas e a gente montou uma das primeiras orquestras de acordeon do Brasil, mas não no sentido de juntar acordeonistas, né? Mas de fazer uma orquestra realmente funcional. Então, uma orquestra que funcionasse com polifonia. O que, que eu falo com polifonia? Ou seja, como uma orquestra sinfônica mesmo. Os violinos fazendo uma parte, os contrabaixos fazendo outra parte, as madeiras fazendo outra parte. E, então, isso a gente repartia nos 12 acordeonistas. Um projeto muito bonito. A gente se apresentou por quase todo o estado de Santa Catarina. Fomos convidados para nos apresentar fora do Brasil. A gente se apresentou na Copa Mundial de Acordeon da Itália, em Spoleto, em 2012. Isso com a orquestra com apenas 2 anos, né? 2 anos e meio. E para nós foi para mim principalmente, foi um período de grande crescimento, tanto musical quanto pessoal. Porque, eu digo pessoal, porque quando você administra um grupo de 12, às vezes a gente chegou a ter 15 pessoas, né? Quando você administra um grupo razoavelmente grande desse, você tem que ter muita disciplina, tem que ter muita maturidade, e então há muitas coisas que talvez me faltavam. Desafios vão além da música. Exatamente. É quase uma tarefa de, não digo de quartel, assim, né? Mas você regimentar 15 pessoas, às vezes, é uma situação bastante complicada, né? Cada um com as suas ideias, cada um com as suas vontades. A orquestra gravou 2 CDs nesse período, tudo com arranjos próprios. Esses 2 CDs são peças magníficas, ainda estão disponíveis na internet para quem se interessar. E, infelizmente, no começo agora de 2016, devido a muitos motivos, eu não vou dizer que foi um ou dois motivos, há muitos motivos, eu acredito que foi um projeto que teve que chegar no fim. Mas a ideia não está esquecida, eu ainda pretendo formar talvez um grupo um pouquinho menor, aí até no máximo de 8 pessoas, para essa ideia, né, novamente voltar. Porque é muito legal, é muito interessante a gente ver a arte, a música por esse prisma, né? E esse é um dos projetos de incentivo à música que você já idealizou e já implantou, porque tem também o Festival de Música de Balneário Camboriú, que também você participou dessa toda essa criação. E hoje já é um festival que vai pegar um ritmo e certamente ele vai ter continuidade. Eu falo que a nossa região aqui, ela tem muito, muito disso, né? Eu fui um dos criadores do Festival de Música de Balneário Camboriú, uma cidade que já tinha um Festival da Canção, que já é um festival bem estabelecido, né? Aqui em Itajaí temos o Festival de Música, amplamente conhecido. Eu também ajudei a criar o festival, a Semana Aldo Krieger, em Brusque, que é uma das semanas de arte, talvez hoje em dia, mais importante da cidade, que traz artistas não só locais, mas como artistas de Itajaí, Florianópolis e toda Santa Catarina e até de fora do estado. E esse tipo de situação musical, ela é sempre benéfica, tanto para os músicos quanto para a cidade, para a comunidade, para o estado, para a política, porque eu falo, não movimenta só a música, movimenta ideias, movimenta questionamentos, né, movimenta pessoas, enfim, faz as pessoas se conhecerem. Enfim, é uma maneira geral, movimenta toda uma gama de coisas, né, que faz a cidade e o estado girar. E por Itajaí, o Bruno Moritz também está participando e capitaneando em parceria com a o projeto é Trio
Forró Brasil. Exato, exato. É, o Trio Forró Brasil é uma parceria já de mais de 15 anos, né, que eu tenho com o Didi Massaneiro hoje em dia e o Carlinhos Ribeiro, que a gente vem se apresentando muito, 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 bastante mesmo em Itajaí, é, principalmente ali no Zé Pelim, que fica ali na Beira Rio. A gente participou de algumas edições da Marejada também. É um estilo de música mais dançante, mais extrovertido. É uma coisa mais para as pessoas poderem também dar uma desligada, né? E o projeto do trio, agora a gente gravou um dos programas do Café Maestro que se chama Na Vera. Ele está disponível no YouTube, então você entra lá no YouTube, digita Trio Forró Brasil Na Vera, que vai pegar o programa lá, vai poder ouvir um bom forrozinho, né? E esse projeto do trio, ele começou, na verdade, 15 anos atrás, começou como banda Forró Brasil, né? Foi uma das primeiras bandas de forró de Santa Catarina. E foi se adequando até virar trio, que é uma formação legal para viajar, para tudo, né? Que não é tanta gente assim. O projeto que o Bruno tem em parceria, que é com a banda, é Brass Groove. Ah, Brass Groove. Brass Groove, nós fizemos algumas participações. A Brass Groove, essencialmente de Floripa, né? A maioria dos músicos são de Floripa. Que é uma banda de metais de Santa Catarina. É muito boa. Inclusive, fez uma turnê por Santa Catarina em 2015, incentivado pelo Sesc. E fez muito sucesso. E a gente está com uma parceria já de um ano, mais ou menos, para um pouquinho mais. E vamos ver aí, porque a ideia do projeto é que a gente faça um DVD em parceria. Vamos ver como é que a gente vai se movimentar para fazer isso. Então, seria o próximo projeto, né? Seria o próximo da lista. Mas estamos aí, né, conversando. Vamos esperar que dê tudo certo. Bruno, e a relação com quem aprecia o seu trabalho? Tem o site? Tem um site? Bem facinho, brunomortes.com. Só Facebook também? Você usa? Facebook / Bruno Moritz, é a fanpage. Facebook.com/ Bruno Moritz. Né? É, do site também dá para acessar direto para a fanpage e vice-versa. Os dois se comunicam bastante. A mídia, a rede social hoje, ela ajuda a potencializar e divulgar os trabalhos de uma forma mais democrática. Sem dúvida nenhuma. É um grande aliado que a gente tem. Eu falo para todos os músicos com quem eu convivo, que se não fosse pelo Facebook, e não digo só o Facebook, mas de uma maneira geral todas as mídias, redes sociais, tinha muito artista aí muito artista bom que a gente talvez não estaria conhecendo. Isso permite um diálogo muito grande, e principalmente para as pessoas que estão um pouquinho mais longe do nosso círculo de amizade, né? É fácil de conhecer um artista na França, um outro sanfoneiro do Pará, ou, né? Enfim, as pessoas não estão tão próximas da gente assim, né? O contato, então, pode ser pelo site pelo Facebook do Bruno Moritz. Muito obrigado. Exatamente. Pela participação, Bruno. Eu que agradeço. Aqui no programa Câmara Acústica. O nosso tempo está esgotado. Uma boa noite a todos e fiquem com um pouquinho mais do trabalho desse artista da região. Música.